Dziękuję bardzo. W imieniu Grupy Postępowego Sojuszu Socjalistów i Demokratów w Parlamencie Europejskim głos zabierze pan poseł Carlos Zarinio. Czas wystąpienia 2 minuty. Muito obrigado. O debate suscitado pela Comissão de Desenvolvimento sobre as negociações do novo acordo ACP-União Europeia é muito oportuno. Saúdo o seu presidente pela iniciativa. E como foi aqui dito, o Parlamento Europeu tem expressado ao longo do tempo posições muito claras sobre os objetivos e os mecanismos de concretização do futuro acordo. Uma posição que, aliás, foi refletida e partilhada na passada semana em Kigali, Ruanda, onde decorreu a 30ª Assembleia Parlamentar Paritária, à qual co-presidi em representação do Parlamento Europeu. E dessa reunião, entre mais de 100 países e quase 2 bilhões de pessoas, que representam quase 2 bilhões de pessoas, emergiu um consenso forte. Um consenso para que se cumpram os timings e os mandatos, para ser possível fechar o acordo em novembro de 2020, traduzindo uma parceria robusta, entre iguais, inspirada pela agenda do milénio. Mas também um consenso para que prevaleça uma visão flexível, que permita conciliar um quadro partilhado para o desenvolvimento sustentável no âmbito da relação ACP-União Europeia, mas também com as parcerias económicas e comerciais sub-regionais, em particular com a parceria União Europeia-União Africana. E, finalmente, um consenso para que seja racionalizada e reforçada a dimensão parlamentar do acordo, como parte da nossa matriz diferenciadora num contexto geopolítico cada vez mais competitivo e em que temos que saber fazer a diferença. Tenho consciência que falar do acordo de Cotonou, ou do acordo que lhe vai suceder, diz muito pouco à maior parte dos europeus. Mas se tornarmos claro como ele é decisivo para fazer face à desertificação, às alterações climáticas, às migrações forçadas, aos conflitos gerados pela exploração da pobreza endémica e à fragilidade das instituições, se formos capazes de mostrar que um bom desenho e uma boa concretização do acordo é boa para os povos da África, das Caraíbas e do Pacífico, da União Europeia e para a humanidade em geral, então teremos a maioria dos europeus connosco e seremos mais fortes enquanto União Europeia. Queria aproveitar os últimos segundos da minha intervenção para saudar e felicitar o Senhor Comissário pelo excelente trabalho desenvolvido. Muito obrigado. Dziękuję bardzo, panie pośle. W imieniu Grupy Renew Europe zabierze głos pani poseł Chrysula Zacharopoulou. Czas wystąpienia 2 minuty. Merci, Madame la Présidente, Monsieur le Commissaire. Au fond, on sait tous dans cette salle que notre destin